The dense Amazon forests below are home to one of the last uncontacted tribes left on Earth. Primeiro que são povos meio que desconhecidos, né? É difícil convencer até o próprio Estado, né, que eles existem. Powerful zoom lenses will allow them to film from a kilometer away and minimize disturbance. A minha utopia seria que esses povos tivessem primeira opção de escolha. É a única maneira da gente poder mostrar ao resto da humanidade que esses povos existem. É melhor isso do que ele entrar em contato com um bando de garimpeiro ou com um madeireiro.